Oh, oh. Galera, beleza? Aqui é vendo um gameplay trazendo mais um vídeo pra vocês. Iremos começar uma nova série de Minecraft. O nome da série será Em Busca das 20 Lendas da Fogueira. Dá pra ver que tem essa fogueirinha aqui, mais ou menos, né? Bem, galera, a gente vai em busca do velho cavador. Eu tenho aqui um mapa, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Deixa eu arrumar aqui. Tá dando uma lagada, meu, porque tá meio bosteado. Ó, galera, eu tenho aqui um mapa de onde é que ele fica. Ele fica nessas coisas de areia aqui, assim. Ele mora numa montanha. Só que ele fica meio que dentro de caverna, assim, fazendo, minerando essas coisas. Olha que pôr do sol bonito. Galera, agora que tá anoitecendo, eu vou lá na minha casa, que é bem pertinho daqui. Vamos lá. Não é muito longe, é bem pertinho daqui. Aí tá dando uma casa pra caralho. Logo ali tá a minha casa. Vamos lá nela. Vamos pegar o que a gente precisa pra ir lá. Eu nem tenho muita coisa, só tenho as coisas úteis pra espada. Ai, ai. Ó, galera, minha casa não é das mais chiques, né? Tá bom. Eu vou usar ela em todos esses 20 monstros, 20 lendas que eu falei. E se vocês gostarem bastante desse vídeo, vocês deixam um like, ok? Vamos ver aqui, ó. Eu já deixei pronto umas coisinhas. Aqui, eu vou fazer mais. Eu vou deixar. Não, o mapa eu tenho que levar. Vou fazer mais uma picada. Não, a gente não vai precisar disso. Vamos largar aqui. Vamos procurar ele. Tá, vamos pegar um mapa aqui. Vamos ver. Tá. Vamos lá, gente. Vira. Aí, ó. Ai, meu Deus. Bem, galera, a gente vai atrás dele. Deixa eu ver aqui. Vamos andar aqui, vamos ver. Vamos indo pra essa direção aqui. Deve ser pra cá. Vamos lá. Ó, gente, esse velho. Olha uma bruxa, mano. Sai, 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 desgraça. Ai, é uma fé na mãe mesmo. Cadê ela? Ah, é, meu Deus. Eu acho que é nesse lugar aqui. Vamos dar uma olhada. É, provavelmente aqui. Deixa eu ver. Tem esse laguinho aqui. É, provavelmente é aqui. Ah, aquela bruxa desgraçada me deu veneno. É uma fé da puta mesmo. Vamos lá, galera. Pula, pula, pula. Eu acho que a gente tá chegando perto. Aí, tá dando uns bugs aqui muito loucos, galera. Acabei de encontrar. Nossa, acabamos de achar lá. E parece que a gente também achou uns. Mas, sei lá que bichinho, eu acho que é besta. Morreu. Galera, é bem nesse lugar aqui que ele vai tá. Olha aí. É, galera, é bem nesse lugar mesmo que ele tá pelo jeito, porque a casa ali é bem nas montanhas, bem onde que eu falei que é de lugar. Matar essa aranha aqui que ela vai dar fio pra nós e a gente é capaz de dar umas pessoas. Tá tranquilo. Vou matar mais esse daqui. Vai, desgraça. É, conseguiu. Tá, galera, vamos subir aqui, vamos ver se ele tem alguma coisa. Caralho, que bagulho foi esse? Oi, ali, gente. Vem aqui, vem aqui. Vem aqui. Gente, a gente achou ele. Gente, eu vou dar uma olhada na casa dele. Ele veio e me atacou. Nossa, velho. Vamos ver o que ele tem aqui.
É meio que uma casa normal. Vamos ver se tem alguma coisa dentro do baú. Aí, ó, chama pérola doente, mano. É, pérola doente. Não, vou deixar. Vou pegar só umas 3. Vamos pegar 5 mesmo. Ele que se foda. Tá, já se a gente não precisa, vamos usar isso daqui mesmo. Ali tá ele, gente. Vamos ali, ele tá lá dentro daquele buraco. Vamos em busca dele pra ver se a gente consegue. Ali ele, gente. Ali ele, ó. Ali ele. Ali. Vem cá, vem cá. Vem cá. Vem cá. Vem cá. Olha uma aranha indo atrás dele. Se fudeu, desgraçado. Cadê ele agora? Gente, o velho sumiu do nada. Então vamos largar daqui. Olha aqui, a gente achou até alguns minérios aqui. Gente, ele acabou fugindo. Eu não consegui achar ele. Ele desapareceu do nada. Tá meio bugado aqui. E agora eu quero ver como é que eu vou sair daqui de dentro. Porque eu não lembro onde é que é a saída. É um velho mesmo, desgraçado. Lá tá ele, gente. Ah, só que não sei se a gente pode, se a gente vai atrás dele ou não. Só que agora ferrou por causa que a passagem trancou. Ui! Meu Deus, gente. Eu jurei que eu ia morrer agora. Bem, eu desmoronei tudo que tinha aqui. Ele vai estar provavelmente ferrado. Mas essas areias que a gente não vai mais usar. E galera, eu tava vendo o nome dele, só que ele tá muito lá embaixo. E eu tô com fome. Ai, ai, ai. Acabei caindo lá embaixo de novo. Eu vou indo pra casa de novo. Daí quando a gente voltar... Quando a gente voltar, eu vou ter que arranjar uma comida. Então, galera, eu vou dar pausa lá e vou achar uma comida e daí eu já vou estar lá em casa, ok? Bem, galera, eu cheguei aqui agora em casa, não achei nada pra comer, eu vou dormir. Vamos ver se amanhã... Não vou dizer amanhã. Vamos ver se agora de dia vai estar alguma coisa. Porque tem muito monstro lá fora. Vamos ver. Galera, eu não sei se vocês gostarem mesmo desse vídeo. Vão deixar o like, por favor. Tá, galera. Acordei agora aqui. Eu tive que dar uma pausa rapidinha. Tá bugando demais aqui, tá trancando, mas deixa o seu like também, se inscreva no meu canal. Eu voltei agora com os vídeos, acho que fazia 1 ou 2 meses que eu não fazia mais vídeo. Vamos ver se a gente não acha uma comida, que a gente tá morrendo de fome. Ali já achamos uma ovelha. Tomara que ela deu umas 4 carnes de ovelha pelo menos. Uma só. Mas tá bom, tá bom. Espera aí que eu vou, galera, que eu vou tentar achar mais algum... Lá, ó, achamos mais uma vaca. Uma aranha também tá bom. Pra dar fio pra gente pescar, daí vai valer a pena. Vamos lá. Deu nada essa miserável. Vamos lá em casa, galera. Olha, galera, não sei se eu vou acabar hoje o velho cavador, por causa que eu tenho que matar ele. Daí, depois desse velho cavador, vai vir outros contos, lendas. Daí eu vou fazer pra vocês. Deixa eu dar aqui. Eu vou dar uma pausa, galera, pra fritar e já vou direto pra casa dele, ok? E foi. Galera, já tô aqui na casa dele. Eu vou descer lá embaixo de novo, lá na mina lá. Ali ele já tá aqui perto. Sumiu o nome. Ali ele, ó. Aí. Se mande daqui. Vem. Ai.
Eu não consigo acertar ele, gente. Eu sou imortal. Como é que, gente, eu não consigo matar ele? Para de fugir. Não, Vem cá. eu morri com 10 anos. Lá ele. Vamos, gente, vamos, Mas, gente. sem querer, me matou com uma picarata na cara. Que menino mais burro, analfabeto. Ele falou com uma picareta na cara, sei lá o que esse burro falou. Você vai morrer. Venha cá. Você nunca vai me achar. As minas são infinitas. Ela leva para lugar muito longe. Sumiu, gente. Ali tá ele ali. Ai. Ai. Gente. Ai, gente, não sei, tá? Ele é imortal, gente. Ele tentou me atacar e... Você nunca vai me achar. Galera, eu vou ficando por aqui com o vídeo, porque acho que já deu muito tempo. E eu não vou conseguir, pelo jeito, você já viu que eu não vou conseguir acabar hoje o vídeo dele. Você vai morrer agora. Cala a boca. Olha, eu vou ficando por aqui. Se vocês gostarem desse vídeo, deixa um like. Fala aí, mineiro. Tranquilo. Se vocês gostaram, deixa um like. E se inscreva no meu canal, por favor, galera. Eu vou ficando por aí. Falou!